Each was a phrase, how to spread your face. I didn't wear it when floating. Fala galera, tranquilo? Adivinha quem tá aqui com a gente de novo? É o Opera GX! É o nosso navegador maravilhoso. E como eles voltaram, vou mostrar de novo as funcionalidades do Opera. Começando com a customização maravilhosa que a gente tem no navegador. Você troca as cores, você troca os caramba 4. É bagulho de motoqueiro mesmo, olha só. Além de que você pode ir no botão customização e clicar em mais wallpaper para colocar uns wallpapers irados de anime no seu navegador. E aqui eu vou botar alguns wallpapers animados. Olha esse do Itachi, que lindão. Ô, rapaz, ô lá em casa, um desse aí, hein? E esse do Aki, que irado. Tô doido pra Tchê-São-Main lançar, hein? Ei, estão demorando. E ainda tem muitos outros disponíveis, é só conferir. Sem contar as funções do Opera GX que te auxilia a assistir o seu animezinho, hein? Uma ferramenta vídeo pop-out. Ela te auxilia para desencaixar o vídeo e botar no cantinho da tela, arrastar, aumentar o tamanho. É maravilhoso para não atrapalhar o seu animezinho quando estiver assistindo e fazendo outras tarefas ao mesmo tempo. Também temos o GX Player. Ele permite que você escute suas músicas favoritas, quanto faz outras coisas também, nas suas plataformas de músicas preferidas. Tube Music, Spotify, tá tudo ali, é só clicar ali em cima, ó. Vai, bimba, capumba e toma. E se você não tiver computador, não tem problema, você pode ir na Play Store e procurar Opera GX. E o legal do mobile é que tem uma função chamada Meu Flow, que você pode conectar seu celular no computador ou computador no celular, olha que maravilha. E para finalizar, temos a ferramenta exportação rápida. Ela serve para você trazer toda a configuração do seu navegador antigo para o Opera. É simples e maravilhoso, você não vai ter trabalho, vai ter os favoritos, vai ter as senhas salvas, vai estar tudo exportadinho quase que automaticamente. Então galera, para você baixar o navegador Opera, se você não baixou ainda ou quer ajudar de qualquer forma, o link está na descrição do vídeo e no comentário fixado, hein? Então clica lá galera, para dar aquela força, baixa o Opera é brabo, o melhor navegador de todos. Vai lá para dar aquela moral. Obrigado Opera de novo, obrigado Opera GX, um beijo na boca e na bunda de todos vocês, bora pro vídeo. Ô galera, o Baji falou que é pra gente vir pra cá pra não passar o Dia dos Namorados sozinho. Ué, mas ele vai trazer algumas mulheres pra gente? Como assim? Pode. Não, eu vim aqui pra comer de graça, né? Bonito. Eu também vim pra comer de graça. A comida veio comigo. E olha lá, banha. Ó, tá vendo? Esse cara aqui, ele me estranha. Vem, gente, vamos conhecer esse lugar lindo. Olha que bonito. Romântico, né? Não, é bonito mesmo, romântico, é. Esse cara vem com as ideias tortas, mas a gente é bem macho, né? É, a única coisa de torta aqui é minha bilola. Você quer ver? Informação demais. Não, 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 não. Eu tenho uma labirintite, não posso ver coisa sorta, não. Sabe o que isso aqui parece? Oh. Ah, mas e aí, o que a gente vai fazer aqui? A gente vai comer essas coisas aqui, ó. Eu também quero. Olha que eu comprei pra você. Olha. Ô, oh, que bonitinho, cara. Que isso? É, gente. Vem um gatinho. Já vem um gato morto dentro. Tem um gato dentro do... Ah, obrigado pelo boquete. Não, pelo buquete de... Que isso? Buquete! Que isso, Edu? É o buquete, pô. Você tá mudado, hein? Mas é o buquete. Ali atrás, mano. É o bugato. Não, ixi, o que eles dois estão fazendo aqui, mano? Ah. Vocês não compraram o mesmo buquê que eu não, né, seus porra? É o buquete! Tinha a opção que o gato vinha vivo, mas aí dá trabalho pra alimentar, é melhor isso aí que o gato vem morto. Eu falei pra ele, eu comprei esse lugar, eu que fiz tudo aqui, gastei 3,5 bilhões. Para de mentir, Baji, você é pobre. Eu vi você semana passada lá na feira do... Você acha que eu não vi você lá trabalhando? Eu pago de pobre, eu pago de pobre. Roda na bolsinha. Ah, ele é aquele cara lá que... Aí, eu não tô entendendo esse assunto, não. Olha, esse vinho é muito romântico, ele é envelhecido, olha que lindo. Não, mas eu consigo pegar aqui, ó. Ah, não é sincronizado. Ah, boa inversão game, inversão game foi pra casa do caralho agora. Ainda se falou, ele é coisa boa? Ele é coisa ruim, Chifuyu, ele só quer o seu mal. Sabe qual é o único objetivo dele? É destruir o seu toba. Ó, a gente tava ali conversando e a gente acabou tendo uma dúvida. Oxi! Você me... Ai! Ai! Olha o cara! Olha o cara! Olha o cara! Ai, ai! Deixa eu te perguntar. Os caras ali me deu uma dúvida e eu quero que você me tire essa dúvida. O quê? Você me trouxe aqui porque a gente é amigo ou porque você acha que a gente é namorado? Ó, esse silêncio tá foda, calma aí. Ó, oh, que isso, cara? Que isso, cara? Não, não é isso que você tá pensando. Não, é porque a nossa amizade é muito especial. A gente é amigos, né? É, só best do friend. Eu te completo e você me completa. Assim, ó. Não, calma aí. Não, calma aí, calma aí, pai. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Não, calma aí, calma aí. Eu achei que a gente era... Que a gente veio aqui, tá ligado? Se divertir aqui, zoar. Mas de todas as vezes que lá em casa você fechou o olho pra dormir e eu te beijei, você vai falar que não era nada? Não, não era nada. Será que você tava dormindo? Não, calma aí. Assumi quando que você é Trumpa, porra. Ele te trouxe aqui pra comer o teu cu e você não quis. Esse cara aqui tá tirando conclusões precipitadas. Eu acabei de perceber que todas as vezes que eu beijei ele, ele tava dormindo. É... Então, meu amigo... Eu achei que ele fechava o olho porque ele tinha vergonha. Aí... O Noia... Não, é ele que pega você, né? Porque você ele falou isso. Caramba, ele faz isso, né, mano? Eu não sou o Baji pra fazer isso. Ah, ele confirmou. Cala sua boca. Ele confirmou, ele confirmou. No meu sonho, no meu sonho. Foi dentro do meu sonho só que ele fez. Na vida real, eu só beijei ele dormindo mesmo. Todo dia. Tá vendo? Ah. Eu não sou. Melhor dormido do que acordado, né? É melhor dormir do que... Se dormir, vai tomar dormindo. Toma igual macho. Vixe, mano. Ô, Smile. Smile. Vem cá. Não, tá tudo bem. Caralho, é mó maconhão aqui, velho. É por isso que eu te trouxe aqui. Já te falaram que o seu sorriso é mó bonitinho. Só recebo elogio de mulher, velho. Eu posso ser o que você quiser. Oh, esses dentinhos aí, boy. Não gosto dessas coisas aí, não. Eu só consegui... Não gosto dessas coisas aí, não, boy. Longe de mim. Oi, mano. Seu filho da puta. Você vai atrás do seu macho, daquele lourinho safado. Para essas merda aí pra mim, não. Vem aqui, meu lindo, dançar comigo. Gente, que minha câmera tá bem ali. Vamos jogando de ladinho. Vamos quebrando de ladinho. Vai, Baji. Requebrando no meu cozinho. Ah, eu tô requebrando no sua bundinha. Vem. Lazy Town. Vai ser um dia muito legal. Ô, Chifuyu, tira sua cabeça de taioba de frente da câmera. Foi mal. Vem. Pega. O paciência aqui, Baji, ó. É o bonecão do posto, ó. Opa, pera aí, esse bonecão do posto você não conhece. É o bonecão do posto, Vixe, tava atirando coisa de nós. Essa rosa, aí, essa rosa é tão linda quanto você dormindo na minha caminha. Vixe, João. Caralho, rapaziada, obrigado, viu? Obrigado, eu adoro uma rosa. Aqui, ó, pra vocês dois, aqui, ó. Esquisito, hein? Vamos lá! Estão falando que vão ficar pelado no banho, cara. Sim. Pelo amor de Deus, cara, pra onde tu me trouxe? Pra onde tu me trouxe, cara? Pelo amor de Deus. O cara tá chamando ele pra tomar um banho peladinho. Não! Foi, ele tá brincando, ele tá brincando. Tá quentinho, mijei ali, vem cá, deixa eu mostrar pra vocês, tá quentinho. Aqui pra vocês. Ih, lá vem alguma coisa, hein? Você sabe que você é muito meu amigo, né? Aham, sou seu amigo. Desde criança a gente é amigo, é. Um completa o outro desde criança. Coisa linda. Calma aí. É, eu ia brincar na casa dele, ele ia brincar na minha casa. É um entra e sai danado, sempre foi. Ô, Baji, obrigado por ter comprado essa ilha aqui pra acontecer isso aqui, Baji. Obrigado, eu vou... Gostou. Inui! Não, boy, faça isso não! Eu trouxe um anel Pra você me liberar o seu anel. Aí, Jean! Aí! Ó, vou pegar porque eu gostei do anel, ok? É bonito. Mas a gente é brother, ok? A gente Se é brother. Se você não aceitar, eu vou... Eu lembro que eu te liguei querendo saber um pouco de ti, mas cê não liga nem um pouquinho pra mim. Mas eu cansei que eu também percebi que com os pedaços que cê me tira daqui agora tem outra vadia que tá sentando em mim. Enquanto eu tô no quarto bolando fininho, fica gostoso, vai ficar no escurinho, mas sem barulho.